Pastor de Israel, escutai, vós que conduzis José como rebanho, vós que estáis sobre os querubins a passar, à frente de Efraim, Benjamim e Manassés. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos criou no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, reunidos no amor de Cristo para celebrarmos hoje com toda a Igreja a memória de São Carlos Borromeu, Bispo de Milão, Santo, e atingiu esta santidade mais novo do que eu. Morreu aos 46 anos, depois de uma vida incansável ao trabalho da vinha do Senhor. E porque nem sempre a santidade é medida de misericórdia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes, pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Conservai, Senhor, no vosso povo, o espírito que animava São Carlos para que a Igreja se renove sem cessar e, reproduzindo fielmente a imagem de Cristo, possa mostrar ao mundo o verdadeiro rosto do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Caríssimos, obedientes como sempre tendes sido,
trabalhai com temor e tremor para a vossa salvação, não só como fazias na minha presença, mas agora muito mais na minha ausência. Na verdade, é Deus que opera em vós o crer e o agir segundo os seus desígnios e amor. Fazei tudo sem murmurar nem discutir, para serdes irrepreensíveis e puros, filhos de Deus sem mancha, no meio de uma geração perversa e depravada, onde brilhais como estrelas do mundo, ostentando firmemente a palavra da vida. Será esse o meu título de glória no dia de Cristo, por eu não ter corrido inutilmente, nem ter trabalhado em vão. Mas ainda que eu tenha derramar o meu sangue em libação sobre o sacrifício e a oblação da vossa fé, alegro-me e congratulo-me com todos vós. E vós também alegrai-vos e congratulai-vos comigo. Palavra do Senhor. Peço ao Senhor, por ela anseio habitar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para gozar da suavidade do Senhor e visitar o seu santo. Espero vir a contemplar a bondade do Senhor na terra dos vivos. Confia no Senhor, sê forte, tem coragem e confia no Senhor. Thank you.
dizes de vós, se sois ultrajados pelo nome de Cristo, porque o Espírito de Deus repousa em vós. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, seguia Jesus uma grande multidão. Jesus voltou-se e disse-lhes: se alguém vem ter comigo e não me preferir ao pai, à mãe, à esposa, aos filhos, aos irmãos, às irmãs e até à própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não toma a sua cruz para me seguir, não pode ser meu discípulo. Quem de vós, desejando construir uma torre, não se senta primeiro a calcular a despesa para ver se tem com que terminá-la? Não suceda que, depois de assentar os alicerces, se mostre incapaz de a concluir, e todos os que olharem comecem a fazer troça, dizendo: esse homem começou a edificar, mas não foi capaz de concluir. E qual é o rei que parte para a guerra contra outro rei e não se senta primeiro a considerar se é capaz de se opor com 10.000 soldados àquele que vem contra ele com 20.000? Aliás, enquanto o outro ainda está longe, manda-lhe uma delegação a pedir as condições de paz. Assim, quem de entre vós não renunciar a todos os seus bens, não pode ser meu discípulo. Palavra da Salvação. Glória a Deus. Caríssimos irmãos e irmãs, as leituras que acabámos de escutar, embora sejam as do próprio dia, não podem traduzir melhor tudo aquilo que foi a vida deste grande santo, São Carlos Borromeu. Filho de uma família nobre, rica, abastada, ele próprio nasceu, imaginem, num castelo de família. Teve direito a tudo aquilo que a riqueza podia proporcionar, nos estudos, na educação, nas oportunidades, nas viagens. Mas os seus pais, sendo católicos, deram-lhe acima de tudo, precisamente, essa educação. Uma educação cristã, firme, apoiada na Sagrada Escritura. E confiaram aquele filho, bem como os outros, ele era o segundo, a Deus. Os pais de São Carlos Borromeu, efetivamente, souberam desde sempre que os filhos, antes de serem deles, são, em primeiro lugar, de Deus. Não são propriedade dos pais. A carta aos Filipenses e hoje a nós traduz, como dizia, tudo aquilo que foi a atitude de São Carlos ao longo da sua vida. Trabalhou incansavelmente, sem murmurar. Não correu em vão, porque sempre escutou a voz da Igreja. E quando as suas inclinações pessoais o impeliam para ir para uma vida monástica, encontra-se então com um santo bem conhecido por nós, São Bartolomeu dos Mártires, arcebispo de Braga, à altura, que lhe diz: não, Carlos, tu não podes fugir para uma vida monástica. Tudo aquilo que Deus permitiu que tu soubesses, a educação que tiveste, a formação que tiveste, é necessária à Igreja nesta diocese, a maior de Itália, a diocese de Roma. E São Carlos,
embora intelectualmente de nível muito superior, acolheu a proposta de São Bartolomeu e humildemente aceitou-a, vendo nela a vontade de Deus. E dedicou-se então incansavelmente na sua diocese a implementar o reino de Deus, quer na formação dos fiéis, quer sobretudo na formação dos padres, na espiritualidade dos padres. E que bom que era que todos os padres revissem novamente os seus tratados. E quando apareceu a peste negra, que, como sabem, dizimou milhões de pessoas, São Carlos não ficou no seu palácio episcopal com máscara. Foi para a rua. Ele próprio cuidava os fiéis que encontrava pela rua. E desta forma, percebemos então muito bem o Evangelho de hoje. Jesus, vendo uma série de pessoas, uma multidão de pessoas que o seguia, olhou para trás e disse: vós estáis-me a seguir, mas atenção, quem não renunciar a tudo não pode ser meu discípulo. E depois enumera: quem não me preferir a mim, ao pai, à mãe, à irmã, ao irmão, aos filhos, às terras, aos bens, não pode ser meu discípulo. E naturalmente nós pensamos: mas então, eu, para ser discípulo de Jesus, tenho que renunciar à família, aos meus pais, aos meus filhos, à minha casa? Não, é claro que não. Jesus não é utópico. As propostas do Evangelho não são utopia, senão nem sequer estávamos aqui reunidos, mais de 2000 anos depois. Contudo, a formulação da proposta, essa é corretíssima. Quem quiser ser discípulo de Jesus não pode pôr ou antepor nada a Cristo, como nos dizia São Bento. Em primeiro lugar, tem que estar Cristo e o seu reino. E tudo o resto é secundário e relativo, por mais importante que seja. Será que na nossa vida Cristo ocupa efetivamente o primeiro lugar? É uma reflexão que devemos fazer, que devemos ter presente. Nós somos apegados a muita coisa e a muita gente, demasiadamente pegados, exageradamente dependentes, quando só deveríamos ser dependentes de Cristo e do seu amor e da redenção que nos trouxe. Quantos pais hoje em dia tratam os filhos como se fossem deuses? Quantos filhos tratam os outros como se eles próprios fossem os donos da vida? Cansamo-nos, esforçamo-nos, desgastamo-nos, ficamos doentes para ter dinheiro, para ter bens, para ter carros. Em troca de quê? O que é que nós levamos desta vida, irmãos e irmãs? Pais? Não. Filhos? Não. Maridos ou esposas? Não. Casas? Não. O dinheiro? Não. A única coisa que efetivamente podemos levar desta vida é a nossa amizade com Cristo. Quem São Carlos Borromeu foi de tal maneira grande que morre aos 46 anos, já com grande fama de santidade. Porque Cristo era efetivamente o seu maior amigo. Peçamos a Ele, a São Carlos, que faça de nós, que faça de cada um de nós e faça de cada uma das nossas famílias e do nosso povo, com que Jesus seja o nosso maior amigo. E que Maria,
a mãe dos pastorinhos e nossa mãe, seja também para nós o caminho seguro que nos conduza até ao céu. Irmãos, na memória de São Carlos Borromeu, que se empenhou em cumprir as decisões do Concílio de Trento, peçamos com fé e humildade ao Senhor, dizendo: guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Para que o Senhor conceda à Santa Igreja muitos pastores dóceis à voz do Espírito Santo, como São Carlos Borromeu, oremos. Guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Para que o Papa Francisco, os bispos e os presbíteros guiem com zelo apostólico o povo santo que Deus lhes confiou, oremos. Guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Para que os homens a quem Deus concedeu dons de riqueza, de sabedoria ou de bondade, os ponham ao serviço uns dos outros, oremos. Guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Para que a vida de São Carlos Borromeu, bispo apostólico e fundador dos primeiros seminários, seja estímulo para os pastores e educadores, oremos. Guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Para que os membros das nossas comunidades paroquiais estejam atentos às novas formas de pobreza, como São Carlos Borromeu no seu tempo, oremos. Guiai-nos, Senhor, no caminho da vida. Deus Pai Todo-Poderoso, que em São Carlos Borromeu nos destes um pastor admirável por sua doutrina e santidade, concedei-nos, por sua intercessão, o que vos pedimos com fé e humildade. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, com tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e toda a Santa Igreja. Olhai, Senhor, para os dons que trazemos ao vosso altar ao celebrar a memória de São Carlos, pastor vigilante e exemplo admirável de santidade, e pela virtude deste sacrifício, dai-nos a graça de produzir também nós frutos abundantes de boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Ao celebrar hoje a memória de São Carlos, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com a inumerável assembleia dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde,
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos São Carlos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão.
Irmã e minha mãe.
a palavra de Deus e a ponham em prática. Quem fizer a vontade de meu Pai, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Oremos. A comunhão nos santos mistérios nos dê, Senhor, a fortaleza de alma que tornou São Carlos fiel à sua missão e exemplo admirável de caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos da fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, aqui presentes e todos aqueles que nos seguem pela comunicação social, aceitamos o convite do Senhor para ser seu discípulo. Para isso, é nada antepor ao seu amor. A todos desejo a continuação de um santo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Foi aos pastorinhos que a Virgem falou, desde então nas almas nova luz. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Com doces palavras mandou-nos rezar.